Aí pessoal, essa lavadora aqui, ela tá com um barulhozinho. Eu vim aqui na oficina do meu pai, que ele já tinha feito o mecanismo dela umas 3 vezes, trocou várias peças, colocou peças novas originais no mecanismo, mas continuou com um pequeno barulho, certo? Já peguei defeitos assim, já foi resolvido. Agora eu vou mostrar para vocês, porque na internet mostra muitas coisas que é só para ganhar like, certo? Que é tipo, faça você mesmo. Só que muitas vezes o cliente ele vai ficar gastando e não vai resolver o seu problema, certo? Então já ela vai fazer um barulhozinho que aparentemente possa ser mecanismo, certo? Então vamos esperar aqui, que já pro final ele só faz uma vez esse barulho. Pronto. Esse barulho que apresentou na lavadora, todos pensam que é defeito mecânico, certo? Ou came. Aí então o pessoal vai muito pela internet e vai no faça você mesmo. Então o cliente ele começa a gastar dinheiro, certo? Sem ter solução. Então muitos mecânicos também começam a trocar o kit do cliente. Muitas vezes sim, o kit está estourado, certo? Mas ele tem outro defeito, e esse defeito não é de mecanismo. Ó, pessoal, na internet o povo eles vendem muito conteúdo só para ganhar like, certo? Então tem vários conteúdos aí que mostra que alguns tipos de barulho pode ser só um came solto, uma peça solta ou até mecanismo, mas muitas vezes não é. Essa lavadora aqui então, ela tava com um barulhozinho no final da centrifugação, foi feito o mecanismo, certo? Tudo peça nova e original, certo? No final da centrifugação, como se fosse os came mesmo, um barulho. E então foi colocado uma placa nova e original para teste, certo? Tem que ser original. E o defeito realmente é a placa. Então esse tempo de chuva, tenham cuidado. Não vão usar sua lavadora quando a chuva estiver forte. Por quê? Porque a oscilação de energia é grande, danifica o produto. Ok? Até mais.